E aí pessoal, tudo bom? É do Pomper aqui no canal 3Dus, hoje para mais um vídeo, galera. E hoje o vídeo é sobre esse carinha aqui, ó. Wizard, joguinho de caixa pequeno da Paper, né? Paper Games você entra esses ótimos jogos de caixa pequena. Antes de mais nada, galera, não deixe de se inscrever e dar o like que é bem importante para nós. Gente, Wizard, tá? Joguinho de caixa pequena aqui de 3 a 6 jogadores, um jogador, um jogo de vaza. O que é vaza? É aquela, aquele jogo de carta clássico, cada um baixa uma carta, quem baixou a melhor leva. Só que não é tão simples assim, né? Tu tem que seguir o naipe, tem o trunfo, tem as cartas especiais, por exemplo, o feiticeiro que é mais poderosa que a outra, e assim por diante. E agora eu vou mostrar pra vocês a regra desse jogo. O que é. Deixando assim, o que é legal desse jogo, vocês vão ver que é o seguinte: na primeira rodada, cada jogador recebe só uma carta, na segunda, duas, na terceira, três. Ou seja, as rodadas vão tendo mais vasas conforme vão avançando. E antes de começar a rodada, tu tem que dar um palpite. Quantas vasas eu vou ganhar? E é isso. Tu erra, tu perde pontos. Tu acerta, tu ganha pontos. Então ele torna assim a leitura da mão muito estratégica. Mas então, sem enrolar muito, vamos lá conhecer as regras desse cara aqui do Wizard da Paper Games. Este episódio tem o apoio da Bravo Jogos, muito mais que uma loja, seu lugar de diversão. Muito bem, pessoal. Então vamos aqui para as regras de Wizard da Paper Games, né? Um jogo de vaza aí muito um clássico né? que está chegando no Brasil aqui agora pela Paper Games. Galera, é o seguinte, Wizard, tá? Ele tem um deck de cartas. ele é nome... Eles são quatro naipes com cartas numeradas de 1 até 13. E ainda nós temos quem? Nós temos também quatro bufões, que é a carta mais fraca. Ela perde até para o 1 do trunfo, que eu vou explicar depois. E os feiticeiros, que são as cartas mais fortes, elas ganham, inclusive, do 13. Do trunfo, né? Lembrando que os naipes são numerados de 1 até 13. Pessoal, a primeira coisa na preparação é escolher um dos jogadores para ser o assistente de feiticeiro que vai ser quem vai anotar uh, os palpites em cada rodada e as pontuações. O jogo, pessoal, ele se dá ao longo de, de várias rodadas que vão depender da quantidade de jogadores, né? Por exemplo, cinco jogadores são 12 rodadas, né? Quatro jogadores 15 rodadas e três jogadores aqui, três jogadores são 20 rodadas. Então, ao final dessas rodadas, quem tiver mais pontos é o vencedor. Bom, se escolhe um primeiro jogador para ser o primeiro a distribuir as cartas, como é que funcionam as cartas, pessoal? Em cada rodada, você vai receber uma quantidade de cartas igual à rodada. Então, na primeira rodada, cada jogador vai receber apenas uma carta. Na segunda, duas. Na terceira, três e assim por diante. Na última rodada, todas as cartas vão ser distribuídas. Muito bem, o que tu vai fazer depois que acaba a rodada, tu vai pegar todas as cartas, as que jogaram e não jogaram, embaralhar e distribuir para o jogador sempre uma carta a mais que a, car que a rodada anterior. Feito a distribuição das cartas, a gente vai virar a carta de cima e essa carta vai ser o trunfo. Nesse caso, o trunfo é uma carta vermelha. Algumas coisas sobre o trunfo, pessoal. Se a carta revelada for um bufão, simplesmente nessa rodada não existe trunfo. Então não vai ter essa carta trunfo que eu já vou explicar melhor como é que ela funciona. E outra coisa, se a carta revelada for um feiticeiro, vamos dizer que é um feiticeiro, aquele jogador que distribuiu as cartas, ele vai olhar e ele vai escolher qual trunfo ele quer. Então ele vai olhar a mão dele e vai decidir, eu quero que o trunfo seja tal cor. E aí, essa carta serve exatamente para isso. Se ele decidir, ah, quero que seja o azul, ele vai botar assim para marcar que o trunfo é o um naipe azul. Bom pessoal, o que é o trunfo? O trunfo ele vence as outras cartas. Na Vasa, eu vou explicar, a gente tem que sempre seguir o um naipe, o primeiro naipe jogado. Mas se eu não posso jogar aquele naipe, eu vou poder jogar, por exemplo, um trunfo. E aí o trunfo é mais poderoso que a carta anterior. Nesse caso, o trunfo é azul. Então vamos dizer que o primeiro jogador baixou aqui um feiticeiro. Nesse caso, o feiticeiro ainda vence um trunfo, ele é mais poderoso ainda. Mas vamos dizer que um jogador jogou aqui uma carta vermelha. E um outro jogador não tem carta vermelha para baixar. Se ele baixar o 1 azul, o 1 azul já está ganhando do 7 vermelho. Então a ideia é essa: o trunfo é o que mais poderoso que as outras cartas. Muito bem, pessoal, mas antes de começar a vaza, a gente tem que fazer a previsão. Os jogadores vão prever, olhando as suas cartas, olhando o trunfo, quantas vazas eles acham que vão ganhar. Então nesse exemplo aqui, vamos dizer que o Edu Pomper, ele acha que ele vai conseguir vencer uma rodada, então ele vai uma vaza e bota um. E vamos dizer que o Reis botou nenhuma e o Guerra também acha que ele consegue ganhar uma olhando as suas cartas. Então essa aqui é a parte da previsão. Depois a gente vai checar isso aqui e vai dar pontuação positiva ou negativa aos jogadores. Antes de começar, o assistente aqui é sempre bom ele ler em voz alta o que cada um apostou aqui também e a pontuação que está. Bom, pessoal, agora fazendo o seguinte... Como é que funciona a vaza? O jogador à esquerda de quem destruiu as cartas vai começar a vaza. Como é que ele faz isso? Ele vai baixar uma das cartas da sua mão. Obviamente, na primeira rodada, só tem uma carta. Baixada essa carta, os outros jogadores são obrigados a seguir esse naipe se eles puderem. O que, que é isso? Se eu tenho uma carta vermelha na minha mão, eu tenho que baixar uma carta vermelha. Né? Aí eu posso escolher, mas se eu tenho mais que uma, eu escolho qual eu quero. Mas o naipe que segue é esse daqui. Bom, aí se o jogador não tem a carta vermelha, o que, que ele pode jogar? Ele pode jogar uma carta do trunfo ou qualquer outra carta que ele queira jogar. Então, tu só não pode jogar do mesmo naipe se tu não tem na mão, isso tem que ser bem claro. Daí tu pode jogar ou trunfo ou então uma outra carta qualquer na tua mão, a tua escolha. Tem uma exceção, pessoal, que são quem? Os bufões e os feiticeiros, tá? Esses podem ser sempre jogados, não importa... Se tu tem ou não. Se tu quer jogar um feiticeiro, quer jogar um bufão, tu pode jogar eles livremente, não precisa se importar com o um naipe nesse caso. Quem é que vence? Quem baixou a carta mais, mais forte vai vem levar a vaza. O que, que ele vai fazer? Ele vai pegar as três cartas lá, né? Nesse caso aqui, quem venceria? Seria o feiticeiro. Até um exemplo bem interessante aqui. Esse jogador baixou a vermelha, esse aqui só tinha o 13, que é um trunfo, ele estaria ganhando, mas esse jogador baixou um feiticeiro. O jogador que vence ele vai empilhar as cartas na sua frente e ele que começa a próxima rodada, né? A próxima vaza. Lembrando que na primeira rodada só tem o quê? Uma vaza. Pessoal, carta mais forte como é que vence? O feiticeiro sempre vence. Se tiver sido baixado mais de um feiticeiro quem baixou o primeiro feiticeiro ele leva. Depois a carta mais forte se for um trunfo, né? Então o trunfo ganha do no outro. E se ninguém baixou trunfo, aí leva a carta mais alta do naipe jogada, né? Então é feiticeiro, trunfo e depois carta do naipe a mais alta. Ou seja, para a carta mais alta do naipe vencer, ninguém pode ter jogado nem trunfo, nem feiticeiro. Bom, pessoal, como eu falei, né? Uh, se alguém jogou um feiticeiro, mais de um feiticeiro, quem jogou o primeiro vence. Agora, se a primeira carta for baixada... For um feiticeiro, os outros jogadores podem jogar qualquer carta, não precisa seguir naipe e também não precisa ser trunfo. Tu pode baixar qualquer carta. Agora, se a primeira carta for um bufão, os outros jogadores podem jogar qualquer carta até que alguém baixe uma carta numerada ou um feiticeiro, né? Então, se alguém baixou uma carta numerada, por exemplo, um 13, vamos botar um outro número aqui, vamos botar aquele 7 vermelho, o naipe passa a ser o 7. Se alguém baixar um feiticeiro, aí os outros jogadores podem jogar qualquer carta que quiserem assim como quando acontecia, quando o feiticeiro era o primeiro a ser jogado na rodada. Pessoal, a carta de bufão ela sempre perde, então ela nunca vai vencer uma vaza, ela é sempre perde. A única exceção que pode acontecer de um bufão jogar é numa partida de três ou quatro jogadores, se baixarem apenas bufões. Aí aquele jogador que baixou o primeiro bufão é o vencedor. Bom, pessoal, acabou as vazas, né? acabou a rodada ali, jogou na primeira uma, na segunda duas vazas e assim por diante. Nós vamos ver as previsões. Vamos dizer aqui que o Pomper. Né? Ele acertou, ele venceu uma vaza. Então, sempre que tu acerta a tua previsão, tu ganha 20 pontos e aí mais 10 pontos para cada vaza que tu tenha acertado. Então, nesse caso, o Pomper, ele acertou os 20 pontos da previsão e mais 10 pela vaza que ele ganhou, então ele faria aqui no caso 30 pontos. Vamos dizer que o Reis, né? Então, ele previu que ele não ia ganhar nada, ele não ganhou nada, então ele ganha apenas os 20 pontos. Já o Guerra previu que ia ganhar uma ele não ganhou. Quem ganhou a vaza aqui na primeira rodada foi o Pomper. Então o que acontece? Quando tu perde, tu vai perder 10 pontos para cada uh, uh, número a mais ou a menos da tua previsão. A previsão dele era um e ele. Na verdade, a previsão dele era um ele ganhou zero. Ou seja, ele botou um a mais, então aqui ele faz menos 10 pontos. Vamos dar mais um exemplo. Vamos dizer que na segunda rodada o Pomper previu que ia ganhar duas, o Reis previu que ia ganhar uma. E o Guerra previu que não ia ganhar nenhuma. Vamos dizer que o Pomper ganhou apenas uma. Então ele errou. Né? Então ele errou o quê? Ele errou em 1. Um. Então, nesse caso, ele perde 10 pontos. Se ele não tivesse ganhado nenhuma zero, ele teria errado em dois ele perderia 20 pontos. Mas vamos dizer que o Pomper ganhou uma, então ele vai perder 10 pontos. 30 menos 10, aí tu já bota a pontuação atualizada aqui, tá com 20 pontos. Vamos dizer que o Reis, ele acertou, ele ganhou só uma, né? Novamente. Então ele ganhou só uma, ele acertou. Ele vai ganhar o quê? Os 20 pontos por ter acertado e mais 10 por ter ganhado uma. Então são 30 pontos. 20, ele vai para mais 30, 50. E o Guerra aqui, ele vão dizer que ele não ganhou nenhuma. Então ele acertou a previsão, ele ganha 20 pontos, ele tinha menos 10, ele vai para 10 pontos. E assim vão indo as rodadas, pessoal, até quem chegue na última. Quem tiver mais pontos é o vencedor. E esse jogo não tem critério de empate. Se alguém empatar, os dois vencem a partida. Pessoal, essas aqui são as regras básicas do jogo, tá? O jogo ainda vem com algumas variantes aqui, que é o, por exemplo, uma é que a quantidade aqui de somas, né, só pode ser uh, feita por a, a soma, a quantidade de, de palpites tem que ser igual ao número de rodadas. Então, no momento da segunda rodada, se alguém disse dois, os outros não podem dizer mais né, uh, valores. E aí tem as variantes, e também essa edição vem com algumas cartas especiais, que aqui no manual estão todas explicadas, e aí quem, quando vocês quiserem jogar, eu recomendo que leiam aqui no manual. Então, essas aqui são as cartas especiais da edição, e aqui vocês aprenderam as regras básicas do jogo. Espero que tenham gostado, até um próximo vídeo, aquele abraço!